central. Algo ainda no local. Encontrem ele. Destacando helicópteros para ponto de contato. Estabeleçam o contato visual. As mortes deles não serão em vão. Em meio às cinzas das amadas chamas de Diravelo, Medici ressurgirá como uma fênix. O mundo livre vibra com vocês. Brindem a vitória, povo de Medici. Hoje acaba a guerra. Rico. Eladima. Por Medici. Diravelo ainda está por aí. A gente tem que acabar com ele de uma vez. Ei, por que não está celebrando? Muitas pessoas boas morreram, Magica. Soubemos que um helicóptero militar deixou a torre de comando central antes dela cair. E onde ele está? Minhas fontes dizem que voou para o vulcão, mas ninguém viu o helicóptero sair. Ele não pode escapar. Estamos com você, Rico. Vamos atrás dele, Rico. Pela Dima. Me encontre no vulcão. Cuidado. Diravelo não vai cair facilmente. Nós vamos te pegar, seu desgraçado. Vá até o vulcão, Rico. A gente se encontra lá. Então, Rico, eu andei pensando. O que você planeja fazer quando a revolução acabar e formos livres? Qual o plano para depois? Isso ainda. Então começa a pensar, meu camarada. Bom, você vai fazer o quê? Eu tava pensando em abrir um negócio. Sabe como é, né? Transformar as garagens em concessionárias. É um vendedor, entendeu? Sério? Sério, é sério. Aí, tu quer ser meu sócio? Frico e Companhia, vendedores de automóveis de luxo. Promoções revolucionárias. Nossos preços são pura loucura. Vocês só podem estar de brincadeira. Tá. Não dê ouvidos a ela. Rico, a gente tem que fazer isso. Ok, vamos ver. Não. Podemos começar devagar, tá? Primeiro, você vai morar com a minha vovó. Como quando a gente era criança. E a gente vai com calma, termina o carro. Depois que cuidarmos do Diravelo, a primeira coisa que vou fazer é ir à praia e tomar uma bebida, sozinho. Ah, como quiser, meu irmão. Mas depois disso, a Frigo e Companhia vai... O helicóptero tem blindagem de Bavário? Faz sentido. Os escudos de Bavário não vão me impedir. É agora, irmão. Mete a porrada nele. Entra lá, Rico. Ele vai dar as caras.
reinar com meu rei, você está jogando uma nação no caos. Medici vai cair sem mim. Tá, mas você tem que saber. Foi Tom Sheldon quem arrumou tudo para que eu subisse ao poder. Ele é que te deixou órfão. Decepcionei minha nação e a mim mesmo. Permiti que esses cachorros imperialistas controlassem Medici por todo esse tempo. Esse foi o meu legado. Esse foi meu legado. Se meu reinado começou com chamas, Rico Rodrigues, ele também terminará com chamas. Na área. Todas as unidades, convergir. Enviando reforço aéreo para sua posição.